Queridos amigos do Jornal da Manhã, meu destaque final de hoje é uma mensagem de otimismo. Temos muitos problemas no Brasil, ainda tentamos nos livrar de uma crise profunda, há pouco saímos da recessão, mas os nossos problemas institucionais, econômicos e políticos continuam. Ainda assim, nossa democracia deu ontem, simbolizada na posse de Jair Bolsonaro, um sinal de sua funcionalidade. A nossa democracia é funcional. Temos problemas, mas somos capazes de resolvê-los. O governo Jair Bolsonaro tem a responsabilidade de honrar a nossa tradição democrática. Foi eleito e empossado, recebeu a faixa do presidente Michel Temer ao fim de um processo de transição cumprido com muita qualidade, muita clareza, muita transparência. O Brasil evolui. Temos os nossos problemas, vamos enfrentá-los, mas o Brasil evolui. E o papel da imprensa é fiscalizar. E aqui nós estaremos. Carlos Andreasa, para a Rede Jovem Pan.